Onde tem cultura, a Vale está. Dos projetos que todo mundo já conhece, até aqueles projetos que todo mundo precisa conhecer. A cultura brasileira tem o nosso apoio. É valorizando essa cultura que crescemos e evoluímos juntos. Instituto Cultural Vale. Boa noite. Boa noite, senhoras e senhores. Bem-vindas, bem-vindos à Sala Cecília Meirelles para mais um concerto da nossa temporada 2020, dentro da série Música de Câmara e no festival Violoncelo em Foco. E hoje nós temos a grande alegria de ter em nosso palco o violoncelista Pavel Gomes-Yakov e o pianista Adriano Jordão. Pavel é russo de nascimento, mas vive há muitos anos em Portugal, e Adriano é um querido amigo que eu tenho de Alemar. Esse concerto, ele é uma realização da FUNARD, da Associação dos Amigos da Sala Cecília Meirelles, e conta com um apoio fundamental, a quem eu agradeço muito, ao Instituto Camões, na figura da sua diretora, Alexandra Pinho, que eu espero que esteja nos assistindo. Aproveito também para dar as boas-vindas a quem nos assiste pelo canal de YouTube da Sala Cecília Meirelles, pelo canal 12, que é a TV Alerj, essa nossa parceira que leva a sala para além da sala. E aproveito também para dizer a vocês, lembrar que o programa da nossa temporada está disponível através do código QR que vocês podem encontrar lá no hall de entrada ou podem acessar diretamente do nosso site salaceciliameirelles.gov.br. Bom, o programa dessa noite, eu queria comentar rapidamente, é um programa basicamente romântico, em que ele traz quatro compositores. Em ordem de nascimento, a gente tem Beethoven, Schubert, Chopin e Liszt. Beethoven e Schubert fazem parte de uma primeira geração de compositores românticos. Beethoven nasce em 1770, na Alemanha, mas é um compositor que desenvolve seu trabalho basicamente em Viena. E Schubert nasce em 1797. Schubert vive muito pouco, vive só 31 anos e morre um ano depois de Beethoven. Depois, Chopin e Liszt. Chopin nasce em 1810 e Liszt em 1811, fazem parte de uma segunda geração em que a questão emocional já sobrepõe o formalismo que a primeira geração romântica havia herdado do classicismo de Mozart, de Haydn. As obras do programa dessa noite são obras muito interessantes. Eles vão começar tocando um arranjo do prelúdio no Opus 25 de Chopin, que é para piano solo, mas quem conhece esse prelúdio sabe que a mão esquerda já executa uma melodia no grave que lembra, que evoca muito o violoncelo. O compositor russo Glazunov pegou esse prelúdio e fez o arranjo para violoncelo e piano, que é a obra que vai abrir o programa. Logo depois, eles vão tocar a sonata Arpeggione, de Schubert, que é uma obra que chama-se sonata Arpeggione porque foi escrita para um instrumento que não existe mais, é um instrumento chamado Arpeggione, que parecia um violão, só que era tocado com arco. Esse instrumento não sobreviveu, e essa sonata Arpeggione é tocada geralmente pelo violoncelo, ou toca-se com viola também, às vezes até com contrabaixo. Depois do intervalo, nós passamos a Liszt. São quatro pequenas peças para violoncelo e piano. Eu queria chamar a atenção de vocês, que vocês prestassem atenção em duas especialmente. Uma delas chama-se Die Saite in Wendernetz, que é exatamente a célula, a clausura
no mosteiro em que, na verdade, é quase que autobiográfico, porque Liszt, ele entrou, uma certa época da vida, para o mosteiro beneditino, e vocês vão notar que, quando começa essa peça, é um recitativo do violoncelo solo, um lamento de quem está deixando a vida mundana para se entregar à vida espiritual. Não é exatamente um lamento, mas assim, um adeus à vida mundana, que para quem vai entrar nessa vida espiritual. A outra obra também que é interessante, no sentido premonitório que ela teve, é essa Gôndola Lúgubre, porque essa obra foi escrita por Liszt em 1883, em janeiro, no Palácio Vendramini, lá em Veneza, onde ele estava hospedado com o genro dele, que era Richard Wagner, e a sua filha, né, a filha do Liszt, Cosima Wagner. E Wagner tinha tido um grande sucesso no ano anterior com Parsifal, sua última ópera. Só que Wagner já estava apresentando problemas cardíacos sérios. De alguma forma, acho que Liszt previu que ele não viveria muito tempo. Escreveu essa obra. Um mês depois, Wagner morre e sai exatamente, seu corpo sai de Gôndola até a estação que vai levá-lo para ser enterrado em Bayreuth. Enfim, e terminamos com a sonata número 3 para violoncelo e piano, esse monumento, né, escrito por Beethoven, que dispensa apresentações. Bem, já falei demais, deixo vocês com esses artistas maravilhosos que ocuparão o palco essa noite, Pavel Gomzyakov e Adriano Jordão. Muito obrigado, um bom concerto a todos. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.